Galera, quem fala que é o Emanuel, nós estamos aqui mais um vídeo aqui pra nós gravar aqui no Minecraft. Tem creeper ali, tem um baú, tem uma tocha. Bom, no início dessa série nós não vamos ficar com fome. Foi muito bom ter botado esse negócio que deixa um baú aqui. Como está começando? Mas não tem nenhuma arma. Que baú ruim. Não, vou botar a skin dela de Arix. Legal. Nossa, que armadura feia. Que aí já botou a textura. Que minha irmã mexe. Vamos tentando daqui. Ai, gente, que primeiro episódio não vai ter nenhum. Quase um pack de madeira. Bati tudo. Que saco!
tem uma picareta, espada, machado. Vamos primeiro tirar tudo as roupas do mundo, espada. Ponto, agora eu boto aqui e eu boto. Ai, que dificuldade pra fazer Tira a madeira. Sai daqui, madeira. Não, muito chato. É o machado. Olha. Não. Vai. Ai, tô com uma dificuldade de fazer uma picareta. Essa série é muito difícil no telefone. Entra aqui. Entra aqui. Essa série foi muito difícil. Eu fui burro. Por que eu fui burro? Eu devia ter ficado. Virgínia. Oh, gente. Vocês ouviram isso? Essa série tá muito mais preocupada. Porque muito coisa. Relaxem pra pegar. Ai, gente, tô morrendo de medo. Vocês ouviram aqui? Ele tá tudo. Ai, tá tão triste. Ai, o que você deixou? Uma caminha, assim. Eu não deixo ninguém aqui, gente. Eu não deixo só a minha mãe que me deixou. Eu não considero de tudo que foi bom mesmo.
Tudo bem? Eu podia deixar tipo ferro. Não, mano. Foi aqui. Ai, gente, que barulho. Editor vai eu escutei agora um pouco. Oi, sim. Meu Deus. Eu pedi pra você me assustar nessa série. Eu não botar morte de Deus. Ver eu bandeira pedra, mas o vídeo vai acabando por aqui com essa skin de Alex que minha irmã botou. O primeiro episódio dessa série. Primeiro episódio, o primeiro morte da minha irmã já me assustou. Deixa o seu like, se inscreve no canal e fui!